116, galera. Tempo de chuva, muita chuva. Muita cautela. Segurança no trânsito. Visibilidade bem pouca. Tem que ter calma, né? O colega ali tá com o alerta ligado, só que do lado direito dele tá queimada. Muita cautela, muita chuva. Muito perigoso, viu, galera? É como diz o ditado, né? Muita calma nessa hora. Vento muito forte também, galera. Não dá pra vocês perceberem não, mas é um vento muito forte também. Dá pra enxergar 200 metros na frente, a gente já não enxerga mais. Muito perigoso, hein?